microfone mutado. Sim, agora sente. Microfone não, mutado. Porque você ali. Você pediu pra ir aqui. Por que tu falou aqui? Como? Você falou aqui. Não. Sim, agora falou. Tô indo, agora tô indo. Dragon, adesso si sente, Dragon. Tô indo. No, não pode morrer, por favor. Agora, agora tô indo. Tá bom? Tô indo. Drago, mo si sente, Drago. Non muori, per favore, non muori. Vediamo. Ma se... No, raga, non sono spagnolo. E comunque è portoghese. Brasileiro, molto brasileiro. Brasileiro. Lega, brasileiro. Portoghese, brasileiro. Portoghese, portoghese, brasileiro. Raga, comunque sono italiano, eh. Solo che io so questa lingua, quindi... Ah. È perché solo so questa lingua. Fabio, tu hai indulto, mo? No. Slurp. Io sono noob? No, no. Che entrano nel mio team? Cristian! Mati, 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 mati! Chi noob? Oh, io fa. Non mo, provo, fa. Sei gentil da me. Aiuto. Aiutami, fa. Secondo. Alle cazzo. Ma posso fare... Ma te tutte e due. Tá bom. Todos dois? Todos dois. Tá bom. Posso fare il provino? No, raga, questa live è dedicata solo per Fabio. Intendi, eh? No. È dedicata solo per me. Il provino, raga, domani. Cristian, tem esta? Bota. Sì, ma io non sto lì. Oia, onde sto io? Pra tu. Obrigado. Muito calor, Fábio. Quer que eu ligue? Não, não. Não, né? Não. Por que você não quer que ligue? Não quero. Não é bom? Não agora, depois. Depois, né? Sim. Vai, vem. Ajuda. Vem. Non arriva fino. Gente, gente! Chiudeva! Gente! Tem un! Un! Aiuta! Ah! No, Cristian, per favore! Não. Não morre, por favor. Ah! Morreu, morreu! Ah, vou matar ele. Tá aqui, até aqui. Abre, abre. Já abri, marquei. Aqui, aqui. Sim, sim. Pega a 5. Ah, não. Muito ruim ele, né? Vou matar. Final kill. Sabe o que é final kill? Hã? Sabe o que é final kill? Fazer aqui, o matar, né? Sim. Eita, cara aqui, ó. Aqui, ó. Olha, qua. Ali, ó. Não é ele. É, sim, ó. Não, não, não. Não, não é ele, não é ele. Matou. Eu sei, não é ele. Chegaram. Vamos aonde? Fábio, Fábio, é ele, é ele, é ele, é ele. Uário, destruge, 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 destruge.
Mata, mata, mata. Mata, mata. Vou matar. Scar, Scar, Scar. Mata, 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 mata. Faz, eu tenho que matar ele. Faz. Sim, mata, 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 mata. Não. Sim. Shield, shield, shield. Shield, shield. Ma sei arabo che no, raga, so semplicemente parlare portoghese. Raga, cosa? Atrás. Lasciate stare mio papà che sta parlando con altre persone. No. GG. GG. Tre skill. Cos'è? Mata, mata ieri. Mato? Mato? Secondo Fabio, secondo. Pode condividere con teu amico, dire che è il tuo live. Pode dire? Depois, depois, vamos al Borgo Bislacco. A onde? Qua? Italiano, Borgo Bislacco. Borgo Bislacco. No, non intendo. Non intendi? No, non intendo. C'è una persona alla live. Eh? Una persona alla live. Dois. Dos? È molto tardi. In Brasile è molto cedo qui. Sì, è meglio in Brasile, no? Ah, lag. Sto sentendo lag. Come? Ah, lag, molto lag. Caramba, o que é caramba? Explica. Tem pessoa? Tem gente? Quero uma arma pra mim, por favor. Vem, te dou. Quero uma arma pra mim. Raga, um bel like, eh? Te dei escopeta? Não, não, não. Oh! Bazooka! Bazooka, bazooka! Tem bazooka? Tem munição? Não tem? Muito pouca. Pouca, tá bom. Não tem? Bazooka, munição. É, também não. Ele tem! Não! Não, Fábio, por favor, não, não tem que morrer. Não, Fábio, não! Fábio! Como assim? Quatro? Tem quatro, Cristian, lá? Dois. Ai! Quattro. Dai raga, un bel like e vinceremo, eh? Vai, vamo a te lì. Quattro. Quattro? Quattro persone contro i miei. Molto calo! Vamo a fare così.
¿Está todo bien? ¿No? ¿Por qué? No me piace. Vergogna. Venga, no. Fab, te vergogna, Fab. Vamos a comprar eso. No tengo. Non puoi voltare, Fabio, non puoi. Travo? Come è travo? No, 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 vota, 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 vota. Vota, Fabio. Volto Cristian. Ay, tu gallo, fa. Gallo. Ma che cazzo? Tre persone. Tre. Ma dai, Fabio. Sì. È vero, no? Dai, raga, condividete la live e lasciate like. Fabio, stai lamentando? Eh sì, ascolta cosa parlo. Iscriva na, no YouTube e dà like na live. Legale. Puta. O che è isso? Erro, problema. Oh. Aonde, aonde, aonde? A mosca! Onde, onde? Aqui, aqui, parco. Parco Pacífico. O que é brasileiro? Parque agradável. Parque agradável. Brasil significa parque agradável. Tchau! Tchau! Oi! Vamos ganhar, Fábio? Onde você tá indo? Aqui ou lá? Aqui ou lá? Tu cai aí ou cai lá? Così, così. Alessandro Franzin, 300 cosa? Così, così. Fábio, você tá doido. Tem uma arma. Help, Christian. Ma dove sei? Eu sono in Brasile. Eu não tenho nada, Fábio. Não tenho nada. Tô indo. Não! Ajuda! Não, Cristian! Matei! Me matou! Matei! Não, retornei o lobby! Não, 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 não! Retornei o lobby, ó! Mata, mata, mata! Ele tá muito fraco. Agora vou. Segundo, Fábio. Olha a mim. Sem problema. Olha um pouco. Matei os dois. Ele matou um. Quem? Um. É doido ele, né? Uhum. Tchau, Eddie. Como vai ver a skin del Sequina? Eddie. Cosa é Sequina? Agora a gente vai ganhar, né? Não, essa skin é muito feia. Tem outra? Não tem. Como não? Não tem nada? Não tenho nada. Nada de nada? É aquela Twitch Prime? Não tem Twitch Prime? Nada. Casual. Tem. Casual. Hã? Vamos botar esse. Direto do cofre. Atento para não desligar. Eu não vou quebrar, não. Não quebrar, desligar. Eu não vou desligar, não. Esse tá doido. Escuta-me. Tch.
sorry now. No, no, no. Sorry now. I need to know it now. Sorry. Que sorry, disculpa in inglese. Mm-hmm, sì. Sorry, italiano, scusa. Scusa, amigo. È di sì, ciao. Ah, la skin del secchione gratis solo per PlayStation. Eh? Non sei. Se dici che la skin è gratis solo per PlayStation. Sì, free. Sì, grazie. Di grazia. Eh? Di grazia. Brasil, di grazia. No. Você tá doido, Cristian. Era solo per PlayStation nel come dice nel Play Store. Fabio, non dire che hai. Alex. Tem amigo chamado Alex? Alex. Eh? Tu tem amigo chamado Alex? Sì. Raga, se volete vi faccio un video a riguardo domani. Oggi vai caire. Sete pessoas em onda. É? É? Sete pessoas. Uhum. Onde cai? Parco Pacífico. Parco Pacífico. Como chama, Brasil? Parco. Parque. Parque Agradável. Parque Agradável, tá bom. Muito feio. Vai cair onde? Aqui? Raga, se vedete che lo schermo diventa blu è perché guardo i commenti. Onde você tá? Tem pessoa? Tem gente? Cristian, preciso de help. No, raga, domani non vado a scuola. Sono in Brasile. Sono in vacanza. Questa settimana non vado a scuola. Tem? Gente? Tem gente? Tem gente? Anche gente. Help, Christian. Segundo. Help! Tem muita gente forte? Duas. Sim, sim. Di Natale, cosa di Natale? Vabbè. A Natale puoi cagare quando vuoi. Cristian, qua, sta Cristian. Tony, Tony, Tony. Aonde, aonde, aonde? Tony, Tony. Dammi. Você oi, matou? Derrubei outro bicho, qua. Atento que ele tinha aqui. Segundo. Help, Christian, help, em cima da casa. Não. Help. Help, Christian, não. Não. Oh, eu derrubei outro dele, outro amigo dele. Tem outro amigo dele derrubado. Vai salvar. Ele vai salvar. Onde tá ele? Dentro da casa. Lá atrás aí, assim. Embaixo aí, ó. Lag. Muito lag. Ah! Ele salvou. Ele não salvou. Não. Boa. Cuidado, oh! Oh, meu Deus. Pode olhar mim, por favor. Pode olhar. Dite come fai. É bianco. Anche minha mãe é bianca. Anche meu papai é bianco. Ali bandagem. Sim, sim. Ah, comunque i brasiliani non sono tutti neri, eh. Buone!
Muito boa. Vamos ganhar. Ho tutta la famiglia bianca. Che lingua è portoghese? Eu matei um, não foi? Veio aqui pra mim, não foi? Dois, Matheus. Dois. Não, esse é tu, eu. Tô muito forte, né? Eu matei dois também. Muito forte, né? É, velho. No raga, comunque sto parlando, perché ci sono i miei genitori. E quindi mi tolgo il microfono. Io sono svizzero. Bene, bene. Oh, battei un. Vai. Molto buona. Molto bravo, bravo. 23. Crenzi, ma gioco molto, molto, gioco molto, molto. Ai. Mamma mia. Ai. Che calor. Calor. Muito calor. Caixa. Não, também eu quero essa. Muito boa, né? Raro. 4 kills. E você? 3. Não, 2. E agora 6. Vamos ganhar, Fabião. Vamos ganhar. Eu queria jogar squad. Essa aqui é squad. Duo contra squad? Nós duo contra squad. Muito difícil porque eu não sei construir. Muito difícil porque eu não sei. Você não sabe construir? Não. A Ragali é dentro que eu não sei construir. Não, sei muito pouco, muito. Mais ou menos. Ah, dentro que eu digo assim. Assim, assim, né? Chama amigo meu pra jogar com ele. Não. Não? Ele joga muito. Invita ele se você quer. Eu quero fazer só nós dois. Olha, olha, ele tá jogando. É ele, né? Olha, o que? Você? Ele joga muito. Danilo. Tem que dizer que eu sou em live. Cuidado pra não. Diz, tem que dizer que o meu amigo Danilo, tá live. Danilo, vamos jogar? Tu tá lá, Nenhão? É, tá eu e um amigo meu aqui. Quer dizer, eu e meu primo que veio. Italiano aqui, bora jogar? Tá em live ele. Pronto? Tá bom! Ah, que condo! O que, primo? Solero, Solero. Solero, Solero, Solero. Sorello. Não é Sorello. Não, Sorello é o que? Não, é Cudino. Ah, tá bom, tá bom. Entendeu, entendeu. Não me lembrava. É, próximo ano eu vou pra Itália. Sério? É velho, pergunta pra mama. Ele tá víscero. O meu subscribe. Isso é o quê? Víscero. O que é isso? Víscero. Como é brasileiro? É o quê, víscero? É. Tedesco. Um exemplo? Não sei explicar. Aonde que isso? Não tenho exemplo. Vai cair onde? Aqui, aqui, Corso.
Não, aqui, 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 profundo. Você tá doido, né? Não. Eu tô muito belo. Game Power Pro. Game Power. Tanta gente, cara. Muita gente, Cristian. Muita, muita. Mata. Não, não. Ajuda a mim. Acabou de morrer um aqui agora. Ajuda, ajuda a mim. Não dá, Cris. Não tenho arma. Tem gente. Help, Cristian. Não. Um de HP, um de vida, um de vida, um. Esse, um de vida, esse. É. Um de vida, outra, um de vida, outra. Um de vida, embaixo, um. Não, escudo. Era escudo, eu matei três. Três. Eu vi. Três, eu deixei ela com um de vida. Com essa, um. Game pro basta falar a tedesca. Todos três, não. Três. Era muito forte, né? Não, é esse, é isso. Ele falou? Não. Deixa eu ver dele. Não. Ele. Deixa eu ver dele. Por que você não tá aqui comigo? Raga, comunque, tutti i venerdì, sabato e domenica, ci sono i provini. Aspetta, mi è venuto un messaggio. Game Power, domani sono nel clan io. Quale clan? Io sono nel clan MPC. Raga, lasciate stare, lui prova a parlare italiano. Ha detto che? Dai. Io dissi che você sta parlando italiano, más o menos. Così, così. Assim, assim. É. Ok, 50 persone. Meu amigão, olha aqui meu amigão. Quer que eu abra live no meu computador? Hã? Abre live no meu computador? Não, você não é famoso. Sim que sou, eu tenho 1000 inscritos. Nada a ver. Tudo a ver. Quero ver. Quero ver. Não tenho, tô brincando. É? Brincando. Mas eu posso fazer live no Facebook? Game Power. Condividi. Game Power, ma come ti chiami visto che tu dici di essere nel clan? Va bene, ciao. E vai sair, eh? Sì. Ciao. Onde é que vai cair? Ma lì c'è, non mi ricordo che eri in altro clan. Mi sa che eri in quello vecchio. Dopo vado a vedere.
Olha a minha arma. Tem gente. Não, não, Fábio, Fábio. Não. Tchau. Quem é? Muito novo. Esse. Pode matar ele. Como eu posso matar? Eu. Pode. Vou. Vou. Não quite, não quite. Quero matar ele. Por favor. Tu fala que é pra cair ali e cair em outro lugar, Christian, toda a vida. Por que tu cai em outro lugar? Dentro. Matei um. Matei dois. Matei todo. Muito tudo. Bom. Eu gosto de jogar com meu amigão. Joga muito. Eu tô tendo. Não tô tendo sorte. Toda vida eu não ganho, não pego arma. Toda vida, toda vida. Quanto que você? Eu vou ganhar pra tu, tá bom? Tá bom. Bota minha live para o teu amigo. Bota minha live para o teu amigo. Condivide, condivide, Fábio. Pode condividir? Não tô falando. É? Condivide para tudo. Por favor, Fábio, pode condividir para tudo. Pode? Fábio, pode? Convive, por favor. Pensavo che si passava come nella casa di Pinnacoli. Eu matei três. Pode condividir com tudo, William. Não se pode.
Não, porque quando divide depois ainda. Ainda. Quando divide ainda. Por favor. Pode quando divide ainda. Quem é? Não sei nem quem é. Não, amigo. Não conheço. Não, não sei quem é essa mulher. Não, é Cristian. Tem amiga da minha mãe, eu não sei quem é. Entende? Oi, ó, sou ela. Oi, ó. Mata, mata. Tem que condividir. Muito, bastante. Ainda. Não. Eu dei pouco. Condividi Facebook. Ah. Sim. Por quê, Fábio? Por favor. Mandei pra todo o tempo do meu amigo. Eu tenho. Mandei pra todos os amigos. Nada a ver. Tudo a ver. Obrigado. Quero ganhar, Fábio. Nada a ver, Fábio. Zero. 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 Que olha. Nada a ver. Ninguém tá olhando. Só que não pode botar música. Ah. Azul. Fábio. Fábio. Azul. Não existe azul, né? Entendi. Existia? Não tem ninguém.
sabe, vou ganhar, né? Ganhar, né? Sim! 4 kills. Botado. Até? Hã? Tudo certo, né? Ah, eu 4. Joga muito. Como divide? Eu só queria te. Ah. Tô obrigado. Você tá burlando a lei, hein? Sete inscrito? É sete? Vê, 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 vê. Vê ele, vê ele. Eu sou esse de azul. Esse Wesley. Mas atento, atento, atento. Agora. Esse aqui, Kawan, Kawan. Atento, atento. Olha eu, olha eu, olha eu aqui, ó. Olha. Olha agora. Tirou o capacete, até, viu? Pera aí. Sim, sim, sim. Não, vê de novo, por favor. Atento, atento. Atento. Ah! De novo, de novo. Ah, por favor, por favor. Bora, bora. Muito forte, eu. Não. Não! E o que você fazer tu? Bota meu capacete. O que seguinte, como é que fala em italiano? É, aquele que eu uso pra moto. Capacete no Brasil. Casco. Casco! Aqui, amor. Vou. Bota o seu Facebook. Esse aqui. Eu vou postar o seu Instagram. Instagram. Não! Tudo! Tá fazendo isso! Pode? Pode? Não se pode! Não! Não! Não, Christian! Tá aí! Eu tô aqui não. Não. Quem não? Ivan Clare não, ainda bem. Sou masculino. Ah. Femina não.
Manda nada pra ele, manda nada pra ele. Fala italiano, não, fala italiano, por favor. Segura. Sono un amico di Fabio. Ele é italiano, se inscreve no canal dele. Eu sei falar também brasileiro. É. Português. Escreve aí. Escuta, escuta, escuta. E aí, ó? Aí, ó? Vamos ganhar, menino. Não, não, porque eu não tô jogando. É, indo lá pra casa. Não, Cristian. Fábio, onde você tá? Vem aqui. Fala aqui, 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 aqui. Lumar Neto. Que? Ele, Lumar Neto, meu primo. Aonde? Escreveu, olha, olha. Lumar Neto. Ah! Lumar Neto. É meu primo. Ah, vamos, vamos. Meu cugino. Eu não sabia. Hã? Não sabia. Meu cugino. Eu não sabia. Agora eu vou ficar aqui. Sabe, sabe falar, sabe falar italiano. Não. Ou não? Brasileiro. Ah. Cristian, vem aqui, vem aqui. Ah, não, não, não. Pra mim. Tá muito lento a internet. Vai. Ei, ei, ei! Cristian! Pode fazer isso não. Pode? Atento, Cristian, aqui. Lumar Neto joga? Não. Tá não. Não sabe o que é? Ah! Ele sabe nem o que é Fortnite. Vamos ganhar, vamos. Vamos ganhar, menino. Não deu não. Ei!